Eu e a Sara, nós já trabalhávamos num projeto idêntico, similar, no Norte, para painel caiaques. Era também, fazíamos um bocado desta atividade, ensinávamos pessoas a remar, adultos, não tão virado para a competição, e fazíamos também tours e virado também para o turismo, e também outras funções, mas basicamente já fazíamos um bocado este género de projeto. Depois surgiu da parte do Dunapark, a vontade também de querer fazer aqui um centro de canoagem de mar, e surgiu o desafio à ANEL, através de nós, mas era a ANEL pode também montar aqui um projeto idêntico. No fundo acaba por ser um NEL Center também, mas apesar da empresa ser nossa. Nós temos dois públicos-alvos, é isso que distingue os serviços que nós temos. Por exemplo, no verão estamos vocacionados para o veraneante, para o turista que vem de férias para cá e procura uma atividade para fazer, explorar o rio, fazer tours, alugar aqui na praia também caiaques e pranchas. Depois de inverno temos outro tipo de público, são pessoas que vêm para cá porque nós temos cá este centro e temos cá os caiaques, os surf skis, os caiaques para andar no mar, mas também porque o inverno em alguns países, na Suécia, é muito rigoroso, os lagos ficam congelados, é muito frio, e então durante o inverno, já como os atletas de alta competição, procuram o sul da Europa, Portugal, para treinar. O Admir Empreende também para nós foi uma surpresa positiva, porque nós, quando aceitámos este desafio, não fazíamos conta com esse projeto. Era uma coisa que sabíamos que, para estarmos como estamos agora, íamos demorar mais tempo a chegar ou a ter este leque de equipamentos, se calhar íamos demorar mais tempo até os conseguir adquirir, ia ser um esforço maior. Quando chegámos, soubemos e fomos tentar nos informar que tipo de apoios é que haviam. É um incentivo bastante flexível, ou seja, não é só para um determinado tipo de negócio, não é só para um determinado tipo de empresa, abrange qualquer tipo de negócio, e acho que é muito positivo nesta zona haver esse tipo de incentivos monetários